Gente, a ADA desenhou o primeiro corpo real comprador acima dessa LTB que estava aprisionando ela desde abril desse ano. Agora, na minha leitura, a próxima parada da Cardano é 0,38, que foi o último toque aqui nessa LTB e que se confunde com essa congestão. Não subestimem essa movimentação da Cardano, que está fazendo as três linhas do canal de Keltner cruzar forte, de baixo para cima contra a nuvem. Na projeção, a nebulosidade esverdeada está abrindo a chamada boca de jacaré. Daqui a pouco eu volto, vou fazer XRP, LTC, Binance Coin, Polkadot Kusama e quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.